Vou ver se revive alguma coisa que tá vendo pra levar nós. Mulher, ele empurra como se fosse coisando. E Ludmilla é com ciúme. Lud, você pega esse cara cachorro e mata, Lud, com pau, amiga. Lud! Ludinha! Ah, ô, Cíntia, você já deu café, menina? Tá bom. Peixe? Cíntia! É, tu já pegou a menina?